Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, hoje eu vim falar um pouco para vocês sobre chocolate. Chocolate nobre, chocolate fracionado. Coloca aí nos comentários qual chocolate que você prefere mais, tá? Que eu vou contar para vocês qual é o meu preferidinho. Mas antes disso, eu gostaria de pedir a todos vocês que se inscrevessem no meu canal, tá? Ativasse o sininho das notificações para que todas as vezes que colocarmos vídeo novo, vocês possam receber de primeira mão, ok? E ó, dê o seu joinha, que isso é muito importante para a gente, tá? Criadores de conteúdo. Não se esqueçam, ok? Deixa eu falar um pouco para vocês sobre chocolate, tá? Uns gostam de chocolate nobre, outros preferem trabalhar, né? Eu não vou nem falar de gosto, eu vou falar de trabalho. Porque gostar, quem é que não vai gostar de um chocolate nobre, né? Ao invés de um chocolate nobre, as pessoas às vezes preferem trabalhar com chocolate fracionado. E é esse aqui, ó. Eu tenho super pouco dele, por eu não trabalhar muito com chocolate fracionado, né? Porque eu só trabalho com chocolate fracionado quando eu faço pão de mel ou quando eu faço alfajor ou alguma coisa que tem que ser tipo uma cobertura fina. Eu uso esse chocolate aqui, tá? Não, não quer dizer a marca. A marca eu uso da Harald, também é boa. Mas o que vocês têm que ver é o que está escrito na embalagem, ok? Toda vez que você precisar de um chocolate para fazer cobertura, seria o fracionado. Este daqui, que está escrito bem aqui, ó. Vai dar para vocês lerem, ó. Ó, cobertura fracionada, ok? Esse daqui é uma cobertura. E tem gente, por não conseguir fazer a temperagem do chocolate nobre, acaba usando um chocolate fracionado, tá? O chocolate fracionado, ele tem uma porcentagem de gordura. Só que não é uma gordura do próprio cacau, né? Da manteiga de cacau. É um outro tipo de gordura, né? Que geralmente, o tipo de gorduras assim não faz bem para a saúde, não é gostoso, ao meu ver, tá, pessoal? Tem pessoas que gostam, ok, tá? Mas eu tô falando aqui para vocês aquilo que eu gosto de usar, aquilo que os meus clientes gostam. Tá? Quando você for fazer um bolo, né, e a pessoa pedir, ah, me dá faz para mim um recheio de brigadeiro gourmet. Se a pessoa não quiser pagar, o cliente não quiser pagar com brigadeiro, né, para você colocar, adicionar no seu brigadeiro, na realidade eu adiciono chocolate meio amargo, tá, no meu brigadeiro. Eu prefiro usar o meio amargo do que o ao leite, porque eu acho que o ao leite deixa ele mais doce. Então eu coloco, costumo colocar o meio amargo, ok? Agora, se o seu cliente não quer pagar um bolo gourmet, um bolo com recheio gostoso, né? Ele vai ficar um pouco diferente. Então você fala para o seu cliente, já que você não quer pagar um valor X, então eu vou fazer com o fracionado, tá? Mas isso daí você tem que deixar bem claro para o seu cliente. E agora que estamos em época de Páscoa, você também tem que deixar bem claro para o seu cliente. Se você não sabe fazer a temperagem do chocolate, você tem que explicar para o seu cliente: olha, eu não trabalho com chocolate nobre, eu só trabalho com o fracionado, porque o fracionado ele não precisa ir nem para geladeira, se você não quiser, tá? Se você quiser que seja uma produção rápida, você coloca um pouco na geladeira e você já tira, e a casquinha já sai. Não precisa adicionar nada, nada no fracionado. Ele por si só ele já tem uma gordura, né? Uma gordura, por isso que ele se chama fracionado. Ele tem uma gordura que faz ele secar o mais rápido possível. Já o chocolate nobre,
ele não tem essa gordura, né? Ele tem a gordura do próprio cacau. E por isso que precisa ter a temperagem, né? Quando eu falo de temperagem, eu não tô falando de temperar com sal, alho, não tô falando nada disso. Eu tô falando com outro tipo de temperagem, tá? Que a temperagem nada mais é do que o choque térmico. O choque térmico, o que que é? Você tá quente o chocolate, você coloca ele no gelado, certo? Isso que é o choque térmico, tá bom? Tem pessoas que gostam de fazer a sua temperagem, né? Pega o chocolate, derrete de um minuto em um minuto. Tem pessoas que colocam 30 segundos, mais 30 segundos até derreter, tá bom? Então, depois de derretido, você joga pro mármore e você faz aquela raspagem até chegar na temperatura correta do seu chocolate. Só que tem pessoas que não gostam, como eu não gosto de fazer nada na pedra de mármore. Eu não gosto, tá? Isso vai de cada um. Quem faz, beleza, não tá errado, tá certo, ok? Eu gosto de fazer a temperagem do chocolate nesses bol de vidro, tá? E eu uso uma técnica super diferente, tá? Eu nunca vi ninguém falar sobre isso, tá? Uns podem até achar, ai, que loucura que essa menina tá falando, mas não é loucura, sabe? Eu acho que a gente não pode engessar a confeitaria, engessar nada. Nós temos que ter criatividade. E às vezes o que dá certo para você não dá para mim. E às vezes o que dá certo para mim não vai dar para você, não é mesmo? Então, assim, eu tô falando aquilo que dá certo para mim, tá? Fique bem claro isso. Mas o que você faz também não tá errado. Se dá certo para você, não é errado, ok? Então, assim, eu coloco meu chocolate aqui. Eu não costumo cortar, triturar pequenininho. Esse quando tritura pequenininho, pedacinho pequenininho, né? Geralmente a pessoa faz em banho-maria, né? Como que é o banho-maria? Você põe essa tigela, né? Em uma panela que não pode cair água aqui, tá? E no caso teria que ser uma redonda, ok? Teria que ser um bol redondo. Eu vou pegar para vocês. Que eu comecei a trabalhar, daí eu comecei a trabalhar, eu falei, não, vou gravar primeiro pra eles, depois eu começo a trabalhar, né? Porque eu tô bonitinha, eu tenho que prender o cabelo e ficar bem arrumadinha pra poder trabalhar. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, tá vendo, ó? Nada mais é a temperagem... Se coloca, né, uma panela, certo? Se coloca uma panela. A panela tem que estar com água quente, tá? E você vai pôr o chocolate triturado aqui e vai mexer até dissolver o seu chocolate, ok? Eu uso... Eu vou devolver lá pro freezer, pessoal, porque eu não gosto de deixar assim... Então, pessoal, que assim, eu gosto de fazer um outro tipo, tá? Eu gosto de fazer de uma outra forma. O que que eu faço? Eu corto meu chocolate, ó, ele tá até aberto porque eu ia começar a trabalhar com ele também, tá? Eu corto ele em quatro e coloco as barras grandes aqui, os pedaços grandes aqui, ó. Corto em quatro ou até só assim, ó. Tá vendo? Sim, porque eu tenho outro aqui, ó. Ou eu corto no meio, tá? E coloco aqui. Então dá. Eu coloco no freezer, no micro-ondas e deixo lá um minuto, tá? Deixei um minuto, a barra grande, tá, pessoal? O pedaço grande de chocolate. Você não pode cortar pedacinhos, grãozinho, não pode cortar... desse jeito, que senão vai queimar o seu chocolate. Aí tem que ser de 30 em 30 segundos, tá? Quando eu coloco em barra, eu não tenho trabalho, um pedaço assim, sabe? Eu corto no meio e coloco aqui. Coloco no micro-ondas. Eu levo 2 minutos pra derreter o meu chocolate. Fica todo derretido. Eu levo 1 minuto, dou uma mexidinha,
Coloco mais um minuto e já tá pronto. Já derreti o meu chocolate. Eu não preciso ficar indo lá 30 em 30 em 30 segundos. Eu não preciso disso. Mas, se você quiser, vai de como você costuma trabalhar e de como você quer que vá a sua produção. Eu gosto de agilidade, entendeu? Tempo é dinheiro e a gente não pode desperdiçar tempo, ok? Então, eu gosto de trabalhar dessa forma. Beleza. Fui lá, derreti o meu chocolate. Agora eu preciso temperar o meu chocolate. Eu preciso dar o choque térmico do meu chocolate. Porque se eu não der o meu choque térmico, no meu chocolate, ele vai derreter, tá? Por isso que precisa, tá bom? Precisa ter essa cristalização, precisa fazer isso. Para que o chocolate não venha derreter. Porque se você não faz isso com chocolate nobre, ele simplesmente derrete. Você não pode. Precisa fazer esse choque térmico na pedra, tá? Você pode também fazer de uma outra forma. Só que é uma forma inversa, né? Tipo, você pode pegar uma bacia com água gelada, para dar o choque térmico, tá, pessoal? Para fazer a temperagem. Pega o chocolate, coloca aqui. O bol, a bacia, tá cheia de água gelada. Só que eu não falo cheia, não pode transbordar. E também tem que ser de um jeito que caiba aqui dentro, mas que não fique o seu bol com chocolate... É, tipo, todo afundado dentro da bacia. Não pode, tá? Tem que estar mais ou menos os 3, 4 dedos assim. Pra que você tenha certeza que não vai cair água no seu chocolate. Senão você perdeu o seu chocolate, tá? Então, o que que eu faço? Vou mexendo, né? Mexo. Até conseguir chegar na temperatura correta. Que já já eu vou falar qual é a temperatura correta do seu chocolate. Certo? Então, tem essa técnica, que é a temperagem, né, da água gelada, que você vai pôr o chocolate quente na água gelada. Tem essa técnica. A técnica da tablagem, né, que falam, que é usar a pedra de mármore. E tem essa outra técnica que eu descobri sozinha. Ninguém falou pra mim, pessoal. Ninguém falou pra mim. Isso eu descobri no dia a dia. Tá? Conforme foi, eu fui trabalhando, eu fui percebendo, eu falei, pô, se o choque térmico é fazer isso, é dar o choque no chocolate, né, do quente pro frio, eu vou jogar dentro do do freezer. Eu jogo dentro do freezer, vou lá em 5 em 5 segundos, em um minuto eu vou lá e mexo e vejo até chegar na temperatura exata que eu preciso usar o meu chocolate. E dessa forma, pessoal, eu percebi que a minha produção foi rendendo. E outra coisa também que eu descobri que dá certo, dá super certo, não tenha medo de fazer. Tem pessoas que falam assim, não coloca o seu chocolate dentro do freezer. Eu falo para vocês ao contrário. Não engessem, sabe, a confeitaria. Pode sim, porque deu certo para mim. Se deu certo para você, para mim vai dar para você. Tá dando certo para minha produção. E vocês vão ver aí a minha produção, os meus ovos tudo brilhando. Thank you.
boca com gotinhas de... Como que eu posso explicar? Ele não fica suando. Ele não sua. Ele não sua. Ele fica super sequinho. Só que assim, você tem que ter um cuidado e ter agilidade. Você tem que pensar rápido para poder dar conta, entendeu? E eu consigo, e é uma maravilha depois que eu descobri isso, eu não sofro mais. Eu trabalho em cerca de 3, 4 horas, tá? Fazendo chocolate, eu produzo chocolate. Coisas que eu ia levar, se eu fosse pra geladeira, fosse levar, eu ia levar quase 10, 12 horas para fazer, pessoal. Eu faço tudo no freezer. Só que assim, já tem um canal aí, tá? Eu explicando como que eu faço. Eu tenho um freezer só para chocolate e eu ligo ele só na hora de eu trabalhar. O meu freezer não tá ligado. Meu freezer está desligado porque eu vou começar a trabalhar e eu vou ligar ele, tá? Eu não vou ligar ele agora. Eu vou ligar ele quando eu começar a derreter o chocolate. Aí eu ligo meu freezer e começo a trabalhar. Comecei a trabalhar... Terminei de trabalhar, eu vou simplesmente desligar meu freezer. Vou desligar e vou limpar ele para no outro dia voltar a trabalhar. Você tá entendendo? E com isso, a sua produção vai render. E você não vai ficar tanto tempo na cozinha fazendo, né, um monte de chocolate. Você pode, né, a metade do dia fazer a produção, outra metade já embalando. Eu gosto de deixar de um dia para o outro. Eu não gosto de embalar, tipo, na hora. Por mais que esteja seco, tá? O meu fica sequinho no freezer. E eu vou mostrar para vocês que ficam, que já tem vídeo aí no canal, ok? Que ele fica super sequinho. Eu não gosto. Eu gosto de fazer em um dia e no outro dia eu embalo, ok? Mas isso fica a critério de vocês. Vocês vão ver aí o que é melhor para vocês. Eu só tô falando aquilo que dá certo pra mim. E às vezes você tá tendo trabalho de fazer na geladeira, né? E não tá conseguindo fazer uma produção gigantesca. Fica 3, 4 horas o ovo lá dentro da geladeira, né? E daí você não tem uma produção. Sendo que no freezer, em menos de 5 minutos, 1 minuto, às vezes, dependendo de que você vai colocar, né? Da temperatura do seu freezer... você consegue, nossa, fazer muito, muito chocolate. A sua produção vai render. E isso não é maravilhoso? A gente conseguir que o nosso trabalho seja, assim, agilizado, né? Mas precisa ter cuidado, tá bom?